E aí, gente, continuando o vídeo anterior, quero de mostrar as peças da Renner que chegaram aqui em casa, Unboxing Renner parte 2. Eu venho mostrar mais peças, certo? Essa saia, eu não falei sobre preço no vídeo anterior, nesse eu posso falar. Essa saia tá meio amassada, sabe, gente? Mas quando eu for usar, eu passo. Com esse detalhe aqui na barra. Achei lindo. Pior que arrancaram o preço daqui. Não posso nem dizer a vocês quanto foi. E pra combinar, eu peguei essa blusinha. Bem gostosinha. Estão vendo? Deixa eu montar aqui pra vocês verem. Estão vendo como vai ficar mais ou menos? Mais ou menos assim, essa cor. Eu amei. Ah, esse vestido foi meu xodózinho. É de tricoline, preto, tem elástico. Nas mangas e estampa de cavalinho. Quem gostou foi meu filho. Curtinho, certo? E a manguinha assim, fechada. Atrás com esse detalhe. Ah, esse aqui eu achei fantástico. Olha isso, que coisa mais linda, gente. Olha que aviamento perfeito. É que tava fechado. Eu abri pra provar. Sem preço. Olha que linda. Essa manga toda bordada, gente. Olha esses aviamentos. Bordado. Aí tem o cintinho, ó, da mesma cor. E aqui embaixo bem rodadinho. Atrás é assim. Embaixo rodadinho. Lindo, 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 lindo. E veste super bem pra qualquer tipo de coisa. Esse é mais formal, eu gosto muito de vestidos formais. O minimal print é atemporal, né, gente? É como se fosse uma chemise. Como se fosse não, é uma chemise. Mais longa. Fecha até lá embaixo com vários botões. E aqui tem o cinto, o mesmo tecido, certo? Aqui eu comprei essa blusa dessa marca Clara Arruda, que é de vendedores parceiros da Renner, com essa estampa de cobra. Eu gostei muito da qualidade. E comprei também um top, só não sei onde está. No GG eu acho.
Veio também essa saia. Em formato de flores com poá e animal print. Eu amei a estampa preta. Gosto bastante desse tipo de estampa. E aí eu comprei vários tipos de blusinhas pra usar com essas saias e com várias outras coisas. Com calça, tem essa com manga curta e gola alta. Tem essa verde no mesmo estilo, que eu posso usar com aquela saia verde, com saia preta. Tem essa branca de manga comprida e gola rolê, que eu posso fazer várias composições. Essa preta aqui, na verdade, eu comprei pra usar com a saia preta, fazendo esse conjunto. Mas aqui eu posso usar de diversas formas, né? Comprei também esse vestido, que é de um ombro só, aberto aqui, daqui pra baixo, assim, ó. Ele é de um ombro só, aqui aberto, daqui pra lá. É vazezinho, é a coisa mais linda. A estampa e como fica no corpo. Ah, gente, deixa eu mostrar. Além do blazer branco, eu tenho um blazer preto. Vou mostrar pra vocês. Só que os aviamentos são diferentes, ó. Blazer preto com 3 botões prateados. E fecho também, ó. Da mesma forma, inclusive. Vendo? E o ocre, que vai estar super em alta nessa estação, que branco e preto são atemporais. Eu comprei também, resolvi investir. Esse daqui tem um botão apenas. Vou mostrar pra vocês fechado. Não sei se dá pra ver aí, mas é totalmente acinturado e alongado. Os blazers agora vêm numa roupagem diferente, certo? Estão alongados e acinturados. Tô com esses 3 blazers, até porque eu moro no Nordeste, numa cidade bem quente. E não tem porquê eu investir em tanto blazer. Certo? Próximo vídeo agora que eu vou fazer pra vocês vai ser tirando essa make e fazendo outra, tá bom? Com alguns produtos que eu já mostrei aqui a vocês. Que seria
uma make pra vocês fazerem também em casa. Construírem essa make em casa sem medo de ser feliz, tá bom? Beijo, beijo. Tchau, tchau.